Espero que estejam a divertir, que seja uma tarde de festa, de grande, grande alegria. Estamos a viver uma época de Natal, é uma época festiva, de comunhão, de partilha, e como eu várias vezes já vos tenho dito, estes momentos são merecidos para quem muito trabalhou ao longo da sua vida. É evidente que estamos a passar momentos muito difíceis, de grandes dificuldades, mas vocês sabem que não é necessário muito dinheiro para se ter um Natal muito feliz. Há 30, 40, 50 anos atrás, bastaria a família estar reunida à volta de uma lareira para haver Natal, para que o Natal se concretizasse. E hoje nós temos que voltar a esses tempos mais antigos. Já não é tempo de gastar muito dinheiro em prendas, em presentes para tudo e para todos, não há dinheiro para isso. Mas é o tempo de regressar aos bons velhos valores da família. Portanto, desde que a família esteja reunida em amena conversa, em são convívio, à volta da lareira, o Natal concretiza-se desta forma. Basta paz, alegria, fraternidade, partilha, amor e carinho para que o Natal esteja presente no meio de vós. Não é necessário gastar muito dinheiro, não gastem muito dinheiro que não é necessário, está bem? Eu vim aqui hoje ter convosco porque também gosto muito de dançar. Como sabem, eu desde que fui eleito Presidente da Câmara tenho vindo praticamente a todos os bailes e em todos os bailes eu deixo deste palco e vou para o meio de vós dançar. Há quem não goste desta minha postura. Há quem entenda que o Presidente da Câmara deve subir a este palco, ter um discurso muito fluido, muito elegante, mas depois não partilhar um momento de convívio convosco. Eu não sou assim. Eu não sou assim, e contra todos aqueles que me criticam porque eu gosto de dançar convosco, garanto-vos que dançarei sempre convosco, aí, nesse mesmo local. Não tenho vergonha de dançar convosco. Nunca terei vergonha. Há quem goste sempre de dizer mal, mas enfim, a esses, já não reza a história desses. Eu hoje, ao final da tarde, ainda vou ao cinema com a minha mulher e com os meus filhos. Fim do baile, vou ao cinema. Eu gosto muito de ver bons filmes. Desde os desenhos animados, às tragédias, às comédias, aos filmes históricos. Só não gosto muito de ficção científica, nem gosto muito de filmes de terror. Desses filmes não gosto nada. E agora parece que há aí um filme novo, que é o Regresso dos Mortos-Vivos. Vocês já ouviram falar? Alguém que já foi chutado e agora quer regressar, parece que de facto a história não se repete. A história não se repete. Eu estou aqui convosco, gosto de estar convosco e estarei convosco enquanto vocês quiserem que eu cá esteja. E portanto, nós não vamos voltar atrás, não vamos voltar ao passado. Nem vamos ter pesadelos. Deixemos lá as histórias do passado, os filmes do passado. O que conta agora é o presente e o vosso futuro. E aquilo que vos desejo, sinceramente, é que o vosso futuro seja um futuro com muita, muita saúde. E vou terminar, porque o tempo é de festa, de alegria, eu vou dançar convosco. Desejo a todos um santo e feliz Natal. Mais uma vez, no seio das vossas famílias, que se divirtam, que não se deixem entristecer pela crise. A crise não vos pode deixar abaixo, nem nos pode deitar abaixo. Vamos animar-nos, como eu disse há bocadinho, basta a lareira estar acesa, haver um bocadinho de bacalhau, de batatas e de couve e o Natal está feito. Muita alegria para todos, um ano de 2012 com muita, muita saúde. Bem-aja, até à próxima.